preposição, no verbo presente e futuro, somente uma interrogação. Os que me implantam se alegram e se cantam com minha reação. Só ganha troféu quem tira o chapéu pra essa ocasião. Para com o social, ter responsabilidade, para que juntos construamos uma nação de verdade. É preciso ensinar, é preciso aprender, é preciso construir, também é preciso saber ser criativo e solidário. Se você sonha em crescer, sempre acha o caminho e a maneira de vencer. Eu abraço finalmente aos organizadores, aos universitários que são jovens sonhadores. Um destaque especial